E aí galera, hoje eu vou tentar ensinar pra vocês o Slatch ou Air Hauling. É uma das manobras pra mim, uma das manobras mais difíceis que tem no aeromodelismo. Demora um pouco a aprender, mas quando você aprende, você só vai querer fazer ela. Bora lá. Vou fazer ela aqui pra vocês verem como é que faz. Isso aí, slat, esquerda, direita, que é bom sempre aprender. Ó, primeiro pra gente começar, a gente primeiro, como eu já ensinei, né? A gente tenta fazer o voo lento, né? Depois que fizer o voo lento, o quatro tempo. Depois que fizer o quatro tempo, a gente vai aprender a fazer o air, que é deixar o avião com o bico levantado no stall. Mais ou menos assim. Primeiro a gente aprende o positivo, que é o mais fácil de aprender, porém é o mais difícil porque o avião bate muita asa no positivo. Bem, primeiro positivo. Depois o negativo. Não é muito difícil, cara. Só pegar um pouquinho que rapidão você aprende. No simulador, o negativo é mais fácil do que o positivo. Lá, no avião real é o contrário. Beleza. Aprender os dois, a gente passa pra faca em stall. É um erro em faca. Vai ficar assim. Beleza. Essa é a manobra, você tem que aprender ela dos dois lados, negativo e positivo, né? Beleza. Cara, se você fizer essas três manobras e conseguir fazer elas muito bem feitas, você faz o slat fácil, muito fácil. Tá fazendo mais devagar, vocês terem a noção. Ó, o avião sempre usando tudo, bombando pouco o motor, aileron full, pouco leme e pouco profundor. Isso aí. Reparem que eu faço todas aquelas manobras que eu ensinei agorinha, rápido, girando sem parar. Ó, faca, ó. Faca, dorso, faca, positivo. Faca, dorso, faca, positivo. E vai tentando fazer essas aí, vai tentando aumentar o ritmo. Tenta aprender a fazer ela girando para direita, para esquerda, vindo da direita, vindo para esquerda. Mais pra frente vai ajudar, isso vai ajudar bastante você. De novo, primeiramente o air, a faca, air negativo, faca, positivo, faca, air, faca, air, faca, air, opa, mais ou menos isso aí. Ó, normalmente, depois que você vai aprender, acho que a maioria é assim, você vai aprender a fazer os slats. E o avião vai automaticamente girar, começar, não vai fazer no eixo, ele vai começar a virar para algum lado, tipo assim. Você vai aprender a fazer slat para um lado e ele vai fazer tipo curva. Quando eu aprendi, o meu slat só ficava assim, ó. Só virava para esse sentido, ele ficava em círculos. Pra você aprender a fazer, você vai fazer assim, vai girar uma vez, para no R. Gira uma vez, para no R. Gira uma vez, para no R.
Vai fazendo assim até você conseguir fazer ele alinhadinho. Depois que você fizer isso, você tenta fazer, vai ficar bem mais fácil. Gira, para no R. Gira, para no R. Gira, R. Gira, R. Depois você vai ver, fácil, fácil, você alinha ele.